Fala pessoal, beleza? Tudo bem com vocês? Aqui é o Marcelo Juso e sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal Arte e Técnica. Vocês viram o novo trailer do Homem-Aranha? Do filme Homem-Aranha Sem Volta para Casa? Eu vi e gostei muito. Acho que vem coisa boa por aí. Por causa dessa empolgação, resolvi fazer esse vídeo. Aranha de Ferro. Vamos conferir? Começo com esboços na forma que o desenho vai ter no papel. Desenho a cabeça, o tronco e os braços. Nesse trabalho, uso os lápis 2H, HB, 2B, 4B e o 6B da Staedtler. Como de costume, os traços e marcações iniciais são sempre mais leves. É importante lembrar também que devemos respeitar as proporções da referência do desenho que estamos utilizando. As borrachas que utilizo são canetas borrachas da Tombow de 2.3 e 3.8 mm. E os esfuminhos marca Tridente.
Pessoal, muita atenção aos detalhes, observando bem a referência original. E lembrar sempre de usar uma folha para apoiar a mão enquanto faz esses detalhes, para não correr o risco de borrar o desenho. E aí, estão gostando? Tá ficando bom? Já deixem o seu like, o gostei ou polegar para cima para dar aquela força para o canal. Para limpar os resíduos de borracha, usem uma escova e evitem passar a mão ou soprar o desenho. Estou usando as lapiseiras Graphgear da Pentel 05 e 07 mm.
Gostaram do vídeo? Espero que sim. E prepare-se que eu vou fazer as outras versões do Amigão da Vizinhança, o Cabeça de Teia Homem-Aranha, nos próximos vídeos. Um grande abraço e não esqueçam de deixar um like, compartilhar com os amigos e se inscreverem no canal. Até mais. Tchau, tchau.